Olá, boa noite banca, boa noite a todos aqui presentes. Nesta noite estaremos apresentando para vocês o nosso trabalho de graduação, cujo o tema é a readequação tecnológica da router CNC. O nosso grupo é composto por mim, Eric Baldini, por André Toledo, André Bordim e João Paulo Ferreira. E o nosso professor orientador é o mestre Marcelo Simonetti. Nesse projeto de readequação tecnológica da router CNC, que nada mais é do que um equipamento de usinagem controlado por um computador, se encontra sob os cuidados da FATEC, onde foi elaborada por um grupo de estudantes da própria FATEC. Porém, o seu funcionamento não estava de acordo com o seu processo, que trata-se da usinagem de circuitos eletrônicos. Diante disso, o foco seria a sua melhoria por parte estrutural, mecânica e interface de comunicação, voltadas para as questões de segurança e precisão. O que justifica a escolha desse tema é a oportunidade de aplicar esse conhecimento adquirido no decorrer do curso de forma prática, podendo assim notar uma melhoria em se tratando na precisão do equipamento e também contribuir para o aprendizado de futuros alunos da FATEC Tatuí nos desenvolvimentos de futuros projetos. O presente trabalho tem como objetivo geral a sua readequação tecnológica para fins acadêmicos, com baixo custo e de modo a demandar a mínima mão de obra possível, e consequentemente tendo uma manutenção mais simplificada, tanto eletrônica quanto mecânica, e desta forma facilitando a sua montagem. Com os objetivos específicos, pretende-se analisar e pesquisar o melhor método para a movimentação dos eixos da router CNC, desenvolver algumas formas de proteção para diminuir o risco do operador, substituir o seu sistema atual MAC3 para a plataforma Arduino e reconstruir toda a sua estrutura do monitor à máquina. Dessa forma, integrando ao mesmo o próprio equipamento, com o objetivo de deixá-lo compacto e com um visual mais discreto, assim possibilitando a facilidade no seu deslocamento. Verificar se o eixo Z permanece na mesma posição quando a router CNC é desativada por algum motivo, um problema que já existia anteriormente. Testar a funcionalidade do sistema de segurança que nós implantamos. Testar os comandos principais entre o software e máquina. E por último, verificar a precisão e acabamento após a usinagem da peça. Boa noite a todos, boa noite aos professores da banca. Bom, nesse referencial teórico, eu vou apresentar para vocês um pouco sobre os temas abordados no nosso trabalho, começando pela tecnologia CNC, na qual nos permite o controle de máquinas a partir de uma interface computadorizada. Com a evolução da tecnologia, está cada vez menos havendo a necessidade da intervenção humana nas operações. Hoje em dia, as máquinas CNC já são capazes de criar peças através da extrusão de matéria-prima na construção de peças complexas, como por exemplo as impressoras 3D, através de um controle numérico que pode ser definido como uma operação de máquinas ou ferramentas por meio de instruções específicas em códigos. As instruções recebidas pela máquina seguem um padrão de linguagem de programação comumente conhecido como G-Code. O G-Code é o nome genérico para a linguagem de programação utilizada para o controle de máquinas. De forma resumida, a usinagem de uma peça em máquina CNC ocorre da seguinte forma. A peça é desenhada em um programa CAD. Esse desenho fornece informações como largura, altura e espessura. Em seguida, o arquivo é enviado a um programa para criar um arquivo em G-Code, que contém as instruções e os parâmetros das ferramentas escolhidas para o processo. As instruções em G-Code são lidas e enviadas à máquina CNC através de um software chamado Universal G-Code Sender Platform. A máquina interpreta linha por linha e executa as funções, podendo ser repetido o processo utilizando o mesmo arquivo. A máquina CNC executa seus movimentos através de seus eixos de deslocamento, nos quais podemos chamar de eixo X, Y e Z. O eixo de uma máquina CNC refere-se à capacidade de deslocamento em uma das direções do plano espacial, onde a ferramenta spindle desloca-se sobre o material a ser usinado. Em nosso trabalho, usamos o termo retrofitting, no qual se refere à adequação ou melhoria
é a adaptação de uma máquina convencional para o CNC, ou uma máquina que já tem essa tecnologia em outros pontos, como por exemplo peças mais precisas ou mais reforçadas dependendo da sua aplicação. Para o retrofitting na fresadora CNC, utilizamos alguns componentes, como por exemplo o Arduino, que é uma plataforma open source de protótipos eletrônicos, baseados em hardware e software flexível, fácil de usar. O principal objetivo da utilização da plataforma Arduino foi o desenvolvimento de projetos, de forma a ter um orçamento menor que outros sistemas. Ele também possui linguagem de programação e ambiente de desenvolvimento próprio. Como principal vantagem, o Arduino conta com a gravação direta do microcontrolador, além de apresentar um tamanho reduzido e possuir um vasto conjunto de placas auxiliares no formato de módulos. Utilizamos também o GRBL, que é um firmware desenvolvido e otimizado para ser gravado no Arduino, com a finalidade de controlar os movimentos da máquina. Tratando de um software livre, desenvolvido em linguagem C, requer um hardware simples e opera seguindo os padrões industriais. Outro software utilizado foi o BCNC, que é um software de controle. O BCNC possui duas ferramentas que são muito úteis para a usinagem, que é chamado de autonivelamento e o probe. O autonivelamento é utilizado para fazer uma verificação nos pontos de Z da superfície da placa, dessa forma compensando os erros da placa. A função probe é utilizada para referenciar o ponto zero de Z. Normalmente isso acontece no início da usinagem ou em uma troca de ferramenta. Para a melhoria das transmissões dos movimentos dos eixos, fizemos adeptos da utilização do acoplamento flexível de alumínio, que tem algumas vantagens como o amortecimento no caso de algum impacto e menor vibração. E também a utilização do fuso trapezoidal, que trabalha acoplado a uma porca trapezoidal, encaixada à mesma que se quer mover, possibilitando posicionar ou deslocar determinado equipamento com alta precisão, possuindo vantagens como o alto torque, uma menor potência e a simplificação construtiva, e desvantagens como o alto atrito, a possibilidade de empenamento e a vibração em alta velocidade. Boa noite à banca, boa noite aos colegas aqui presentes. Eu sou o André Bordim e vou estar apresentando para vocês a parte de materiais e métodos deste trabalho. A primeira etapa a ser analisada foi a parte mecânica, onde o grupo se reuniu e decidiu fazer a substituição das cremalheiras por fusos trapezoidais, onde estes apresentam níveis de precisão superior aos da cremalheira. E para fazer essa substituição foi necessário o desenvolvimento de algumas peças para a adaptação dos fusos. Juntamente com o desenvolvimento dessas peças, foram feitos suportes para a fixação dos fins de curso, pois até então estavam fixados com fita dupla face, não passando muita confiança para o operador e nem para a operação do equipamento. Um outro ponto que foi modificado foi a compactação do equipamento, onde até então ele era composto por duas partes, e com a diminuição do hard foi possível tornar o equipamento uma parte só. E para finalizar a parte mecânica, foram instaladas placas de proteções de acrílico, protegendo o operador e o equipamento. Essas placas atendem a requisitos da NR12. Assim que foi finalizada a parte mecânica, começamos a fazer a parte elétrica, onde a primeira etapa foi a instalação de uma botoeira, com um botão de emergência, um botão de start, um botão de stop e um reset do Arduino. A segunda etapa foi a instalação de uma chave magnética, onde essa chave liga todo o equipamento e caso tenha uma queda de energia e restabeleça a energia, a máquina não volte sozinha, tendo que ser ligada por algum pulso, na chave. Uma outra coisa que agregou bastante no projeto foi a esteira porta-cabos, que ajuda bastante na questão da preservação dos cabos e emendas e também no aspecto visual do equipamento. Uma outra etapa foi a instalação de cabos blindados com o objetivo de diminuir ruídos
para os fins de curso, motores, essas coisas do tipo. E também, seguindo essa ideia, foi instalado um circuito para fazer uma espécie de filtragem desses fins de cursos, né? Com o objetivo de garantir a qualidade desse sinal. E a última parte da instalação elétrica foi a instalação da sonda probe, que é ligada diretamente no Arduino. Já com o objetivo de melhorar a interface, um programa mais intuitivo, optamos pelo um software chamado BCNC. Esse software tem uma tela inicial bem intuitiva e com algumas ferramentas bem interessantes para aplicação, que neste caso é a usinagem de placas PCB. Um ponto bem legal de destacar nesse projeto é a utilização do probe, que nada mais é que uma espécie de uma sonda que faz a referência com o eixo Z, dando mais precisão no zero. E essa mesma sonda ela faz o autonivelamento dessa placa, porque toda peça ela não é perfeita, ela vem com alguma variação no seu plano. Então essa sonda ajuda a fazer o nivelamento e esse software tem essa opção. E para acompanhar o BCNC foi escolhido o Arduino Uno, que atualmente é uma das plataformas mais utilizadas para projetos desse tipo, né? E dentro dele foi instalado um firmware, o GRBL, que faz a interpretação de código G, neste caso do BCNC. E tudo isso junto é conectado a um Raspberry, que vai ser o PC da máquina, na verdade. Até então era um Windows XP, e optamos pelo Raspberry porque ele é pequeno e atende com tranquilidade à necessidade desse projeto. Bom, aqui nessa parte eu vou tentar demonstrar para vocês como é o desenvolvimento de uma placa PCB para a utilização nesta máquina. Primeiro, é desenvolvido um circuito eletrônico no software Proteus, onde lá podemos simular e fazer o layout desta placa. Neste programa, salvamos este arquivo no formato bitmap, onde enviamos para um software ArtCAM e lá abrimos esse arquivo e nele conseguimos fazer a vetorização do desenho da placa e também fazer toda a configuração de ferramenta. Configurações do tipo de ferramenta, velocidade, profundidade do corte e todas essas informações vão ser incorporadas no código G. Assim que feitas todas essas configurações, esse arquivo é salvo e enviado para o programa BCNC. Nele, abrimos o programa, como podemos ver nessa imagem aí, já está o programa aberto, e depois disso é necessário fazer o setup da máquina. E para dar esses detalhes, vou estar passando a palavra para o nosso colega João Paulo, onde ele vai estar falando sobre os resultados da usinagem das placas eletrônicas no equipamento. Boa noite a todos, meu nome é João e eu vou estar apresentando para vocês a parte de resultados e discussões. Para falar sobre a parametrização, eu vou precisar explicar o que seriam os micropassos do motor. O motor de passo que estamos usando, a configuração dele é de 1,8 graus, que dá um total de 200 passos por revolução. A resolução que estamos usando no hardware é 1/4 de passos, ou seja, o motor tem que dar 800 passos para dar uma volta completa. Como o fuso que estamos usando, o passo da rosca dele é de 8 mm, então dividimos os 800 por 8, dá um valor de 100, onde esse valor nós colocamos no parâmetro da máquina. Então, a resolução foi escolhida devido ao foco da máquina ser a construção de placa PCB.
onde não é necessário torque, e sim precisão. E como os três fusos, né, do X, Y e Z têm o mesmo passo, então essa resolução é colocado os valores em cada eixo. E uma forma de fazer os testes para conferir os parâmetros foi o envio de um comando para a construção de um quadrado de 100 por 100 milímetros, onde medimos suas arestas e confirmamos as medidas com o paquímetro. Um ponto fundamental para a segurança da operação do equipamento é um bom funcionamento dos fins de curso. A princípio foi colocado um cabo manga de 4 vias blindado nos fins de curso, sendo que separado da calha onde estava passando o cabo do motor, pois devido às interferências do mesmo, a máquina acusava erro no fim de curso. Mas esse recurso não foi suficiente, sendo necessário o uso de um filtro ativo ou filtro de interferência. Sendo que a ligação dos fins de curso é normal fechada, o filtro mantém o sinal de pull-up até que os fins de curso seja acionado, e somente desta forma conseguimos resolver todo o problema das interferências do motor. Um recurso muito interessante nessa máquina é o homing, né? Esse recurso permite que ao inicializar a máquina, ela procure o fim de curso dos 3 eixos e setando o zero da máquina. A partir daí, você consegue procurar um ponto zero na sua peça e sempre que você quiser reinicializar a operação, você consegue achar esse ponto zero da peça por causa desse recurso, que só para confirmar, só teve êxito devido ao bom funcionamento dos fins de curso. A ferramenta Probe, nessa imagem abaixo, nos permite setar o zero do eixo Z, e devido ao uso dessa ferramenta, nos proporciona uma facilidade de referenciamento com mais precisão. E também falando do Probe, que é utilizado para o autonivelamento, onde configuramos o tamanho do quadrado que você vai usinar e a quantidade de pontos que você quer referenciar da placa. Então, ele desce em cada ponto, é registrada essa diferença de altura, onde essa diferença é introduzida no código G para que a peça saia com a mesma altura em todos os pontos. Bom, depois de tudo funcionando, hora do primeiro teste, e foi isso que fizemos. Nessa primeira imagem está a configuração da tolerância de 0,3 mm no código G produzido no Artican. Nessa segunda imagem está a fresa que usamos e esse foi o resultado que obtivemos com essa configuração e essa fresa, onde para nós ainda não era satisfatório, sendo necessário mais alguns ajustes. Foi necessário um ajuste de 0,02 mm na tolerância da programação do Artican, onde já na simulação vimos a diferença da qualidade e ao reproduzir a placa chegamos no resultado desejado. Para os testes de repetibilidade, nós confeccionamos várias placas para confirmar se iriam sair idênticas. E um outro teste foi a repetição do home, onde fizemos um home, depois colocamos um ponto na placa e zeramos a máquina. Então fizemos novamente o home e depois mandamos a máquina para o ponto zero. Na quinta vez, constatamos que estava com uma tolerância de 2 centésimos, para mais ou para menos, né? Este é um bom resultado para essa máquina. A seguir, tem um vídeo que a gente achou na internet e gostaríamos de passar para vocês estarem dando uma olhada.
Bom, a conclusão desse TG para nós foi de grande valor, pois nos deparamos com muitas dificuldades, onde conseguimos utilizar o conhecimento agregado ao curso, utilizando várias disciplinas como interpretação de desenho, desenvolvimento de produtos, noção de elétrica, eletrônica, CNC, né? Empreendimento, inovação. Aprendemos bastante também sobre as proteções, né? Como a norma NR12. Então, para nós, a conclusão desse curso, né? Esse TCC, é muito importante para o aprendizado. Nas referências, queremos destacar uma das principais, que é o GitHub, onde tivemos o acesso ao GRBL, que é o programa principal da Router CNC, e a todas as ligações do Arduino. Queremos destacar também o Peixoto, onde pesquisamos sobre o retrofitting, e o Polastrini, que desenvolveu uma máquina CNC de baixo custo. As demais referências bibliográficas que estão sendo importantes para a construção desse projeto estão contidas no trabalho escrito. E, por enquanto, é só isso. Obrigado a todos.